quê? Ah, tem outra coisa. Como que é? O que você vai fazer? Ah, tá. Eu tinha que fazer outra coisa. Ah, tá, acho que tá. Ô, menina. Pra ver se tá fazendo certinho. Só pra ver se tá fazendo certo. Gente, tá você aguenta 20 vezes? É? Acho que até mais você aguenta. É. Tem que fazer cara fria? Força. O que você aguenta?